5 graus. Ajuste altimetrômetro 011. Não há tráfego conhecido. Reporte para ingresso. Tá preparando o motor já, tá preparando o motor já. Daqui enfim, pronto. Daqui a 5. Deixa eu ver. 5, 10 minutos no máximo, porque o tempo dele é 12h40, mas só que ele já tá ligando 2h30 antes do tempo. Ah, entendi. Tá vexadinho hoje? Foi ele aí, né? É. Tá vexadinho. Hoje ele tá pressentindo que eu tô com problema, ele tá pressentindo. Ah. Acho que ele tá me vendo via satélite, deve ser. Meu computador tá com problema e só vou consertar amanhã. Aí eu tô abreviando os vídeos hoje, não vou fazer muitos vídeos longos não, vou ser mais rápido que puder. Por que o celular fica descarregando, eu carrego ele fica descarregando? Depende de você pegar um aplicativo de jogo de celular. Muito pesado. Que eles comem a bateria. Como é a bateria? Ah, sim. Aplicativo de joguinho, videogame? Ou. Deixa eu ver mais o que. Ou aplicativo de joguinho de videogame. Que nem esse que eu fico ganhando dinheiro. Com muita bateria. Sim. Ou. Bora botar mais também, sabe o que é também? Quando coloca aquele palavrão colocado da internet pra você ser rastreado lá, pra você ser rastreado pelo Google lá, aquele nome feio lá é Bluetooth, como a bateria. Ah, não, eu sei, mas o meu é descarregado. Pronto. É desligado. Pronto, o Bluetooth faz isso. Quem tiver aquele celular ligado que nem eu fico o dia todo, o Bluetooth que tá rastreando, como a bateria. E esse jogo de joguinho que eu ganho dinheiro, como a bateria do mesmo jeito. Se eu jogar esse jogo fora, ainda assim eu tenho que bloquear o Bluetooth, pra não me rastrear, senão como a bateria. O T é grandão, é melhor que o meu, já tá comendo essa bateria toda, não dá pra entender. Uhum. Oxe, pra quem tá comendo essa bateria toda? Pausa no vídeo. Deixa eu botar esse bicho escondido aqui, peraí, deixa eu botar um canto escondido aqui. Vou botar... Ah, lá, peraí. Deixa eu ver aqui um trecho aqui, bem gostoso aqui pra ver. Eu já sei, eu não vou colocar esse filho da mãe, eu sei. Lá vem um negócio ali. Oi! Tá bom aqui, já tem o cantinho já. Essa criança escondida aqui, pronto. O bastidor fica ali, se vira, que agora é meu celular que vai mandar aqui. Pronto, tá taxiando, já vai caminhar pra pista lá. Tá andando, oxe. Vem, meia hora de voo só, já tá fechadinho. E é que tem muita gente hoje. Primeiro, o calor daqui, porque estamos achando que não é mais medida do calor. Para o funcionário, eu não. Para os funcionários, até o dia 30 desse mês de outubro, vai rolar esse calor aqui. Aí para eles vai andar ligeiro por causa do calor, para não se machucar no calor. Mas a partir do mês que vem, não. Agora, daqui a 30 dias... Pronto, tá taxiando. Daqui a 29 dias é o último voo, 2 horas. Esse aí que vai sair agora. Quando for daqui a 30 dias, ele vai voar de 4h30. Pra evitar o sol, pra não assar mal o funcionário. E o voo da Latam, amanhã, continua 10h30, mas quando for a partir do dia 20, do dia 30, segunda-feira, daqui a 30 dias, vai ser 9 horas da manhã, pra poder evitar o sol. Já vamos trocar os horários pra evitar o sol. Uhum. Nem Pão vai sofrer com sol, nem eu. Pronto. O da Latam é 9 da manhã e o da Azul é 4h30 da tarde, pra evitar o sol. Sim. Vamos tudo trocar as horas agora, daqui a 30 dias, para evitar o sol. Pronto. Até fazer a decisão. Pronto. 2h35, já está esquiando para a cabeceira do pouso. Pronto. Muito bem.
Pronto, decolou, pronto, já foi. Eita, preciso que você quer um desse calor, viu? Tão louco, velho. Que calor foi esse que o avião previu, hein? Lá vindo ali, ó. Lá vindo ali. Já foi. Nem esperou. Só esse calor medonho pra fazer isso. Até ele sabe que eu tô escondido aqui na grade pra poder o calor não me matar. Ó, que pressa. Hoje ele me ajudou, nós. Por causa do calor. Hoje ele ajudou na casa do calor. Hoje ele deu uma forcinha pra nós ficar do calor, que ninguém tá aguentando esse calor. Quer dizer, eu tô aguento. Eu aguento, mas o pião lá do aeroporto não é ele que é trabalhador, não. Os funcionários não, eles ali tão doidos pra voltar pra casa, né? Oxi, só o Júnior aguenta um brinquedo desse. Só o Júnior. 70. Não, 7 e 3. Dois pilotos da aeromoça e os passageiros. 70 passageiros e 3 tripulantes. 3 pilotos. Não, 2 pilotos e 1 aeromoça. 1 aeromoça. É. 2 azul. Pra o povo se comportar no avião, né? Ah. Orienta lá, né? Pronto. Recife. Stop pra esse computador. Ah, que hora foi aqui no computador? 36 fora do solo. Pronto. Parou aqui esse computador. Mas esse parou não, esse continua. 30. 36 fora do solo. Pronto, parou. Pausinha na câmera, pausinha. Quatro, um, zero, dois, três, 14 horas e 50 e
3 minutos, pedindo outra posição Recife. Conseguiu a posição que desejava. Beleza. Quella ancora Martini? Come trovare la stella? Vamo là. Vamo là per lì? C'è di che sta poca di che per un attimo finché lì? Per lì. Vamo là Paolo. Non vuol dire che ma tutta la sequenza di che vuol porre nei tipi che ho comprato tanto. Sta arrivando, sta poca maniera. Ma è da qui? Come sta qua? Vamo là. Traffico do voo aqui, bora lá. 1º de outubro de agora, 1º de outubro. 1º de outubro, vamos lá. 4102, 1º de outubro. Pronto, aqui está, ó, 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 ó. 4102, 1º de outubro. Trilha de Silvô para Recife, pronto, tá terminando agora, minha.